Olá pessoal, bem-vindos a mais um episódio do podcast Transportar e Preciso, comigo Adriano Paranaíba, batendo um papo aqui sobre transportes. Mas para falar de transportes, a gente também precisa falar de uma coisa importante, que é uma coisa que está de várias maneiras impactando o transporte, que é a questão da energia. Hoje a gente está discutindo aí questões energéticas, transporte sustentável, já está na pauta há muito tempo, né? E a gente tem alguns problemas acontecendo no mundo hoje, né? No mundo e no Brasil, a questão aí da guerra da Ucrânia, da Rússia com a Ucrânia, que acaba nunca essa guerra, nunca vi, né? É perigoso você ouvir esse episódio aqui 10 anos e ainda está tendo a guerra lá da Ucrânia, e isso está impactando a questão energética, não só na Europa, a Europa, claro, ela está sendo muito atingida, mas o setor de transportes ao redor do mundo também é impactado justamente por causa da oferta de petróleo ao redor do mundo. E também a questão do petróleo já vem nos impactando nós brasileiros, porque os nossos transportes dependem desse insumo extremamente importante e que é cotado em dólar. Então o dólar aumenta, a gente, independente de como é que está a oferta mundial, a gente sofre com as mudanças desse preço desse produto. Nós já tivemos episódio aqui que a gente falou de como fazer o combustível baixar, né? Já temos episódio desse jeito, mas hoje eu queria trazer, a gente vai fazer uma retrospectiva, trazendo um episódio muito bacana, que a gente fala sobre a questão de biogás e biometano, né? Eu falo muito mal do carro elétrico, gosto, né? Falo bastante, mas porque eu acho que existem outras tecnologias à disposição para a gente ter um transporte sustentável. Muita gente aí pedindo subsídio para pôr ônibus elétrico, sendo que a gente poderia ter uma troca de matriz energética nos nossos ônibus, no setor de mobilidade urbana, com redução de custo. Ou seja, a gente pode diminuir a dependência do petróleo, do diesel, e ainda não precisar de subsídio. Muito pelo contrário, a gente inverter essa curva de faturamento das empresas. Então eu bati um papo muito legal com o Graneman, que é um cara que trabalha nessa área, já é realidade do Brasil. Nós não estamos falando de, tem um projeto que pode dar certo. Não, são plantas já instaladas no Brasil sobre biogás e biometano, e eu queria te convidar a assistir de novo esse programa. Segue aí e vamos juntos, embarca nesse episódio, porque o embarque é imediato e transportar é preciso. Eu acho que eu troquei a ordem, mas o importante é você embarcar no nosso podcast de hoje, galera. Valeu, forte abraço! Senhores passageiros, bem-vindo ao podcast Transportar é Preciso. Embarque imediato. Olá, pessoal, bem-vindo a mais um episódio do nosso podcast Transportar é Preciso. E nessa onda, todo mundo falando de energias renováveis, pessoal falando de carro elétrico, falando de um monte de coisa, mas tem um tema importante, uma opção, uma alternativa sustentável importante aos combustíveis fósseis, que é a questão do biometano, do biogás. E aí, será que essa possibilidade, já que o carro elétrico, muita gente aí fala de alguns problemas relacionados a descarte de baterias, essas coisas e tal, será que esse biogás, será que o biometano é uma tecnologia que pode realmente ajudar o transporte, ser aí auxiliar, não, e não só a questão de auxiliar, mas como é que é isso no Brasil, a produção disso no Brasil, se isso de repente consegue atender uma demanda? E para falar sobre isso, como a gente sempre faz, a gente traz especialista para a gente não ficar aqui nesses podcasts pitaqueiros, né? Que fica dando pitaco, né? Então, trouxemos aqui o Alessandro Gardner, diretor da Geo Biogás e Tech. Olá, Alessandro. Tudo bem, cara? Tudo bom, Adriana. Como é que vai? É um prazer estar aqui com vocês. Uma honra estar batendo papo. Não, muito legal. Muito bom estar batendo esse papo contigo, porque a gente quer conversar sobre essa questão, se realmente o biogás pode ser aproveitado para o setor de transporte. Qual a perspectiva de vocês do uso desse biocombustível para o transporte? Acho que são algumas, né? Acho que, primeiro, a bateria, né, todo mundo, né, falando com bateria e elétrico e tal, com certeza a bateria não é uma solução para o transporte pesado. O transporte pesado
Todo mundo está super hype falar de bateria, carro elétrico, BEV e tal, mas o transporte pesado, a bateria não é uma solução. Eu acho que a densidade energética de uma bateria para puxar 50 toneladas, eu acho que é um problema. Então, acho que o Brasil, especificamente, no carro leve, acho que daí é uma outra discussão, talvez a gente tenha que falar um pouco mais, mas para veículo pesado não é. E assim, todo mundo só fala do carro leve, mas metade do combustível no Brasil, se não mais, é transporte pesado. É transporte de carga, né? É transporte de carga. Então, qual que é a solução renovável para transporte de carga? Você precisa de algumas coisas. Você precisa de densidade energética, você precisa de potência de motor, você precisa de autonomia e você precisa de preço competitivo, principalmente para o transporte de carga. E a gente tem clareza que o biogás ou o biometano, ele atende todos esses requisitos. E com grande benefício, que ele usa tecnologia desenvolvida por gás fóssil, então ele tem escala. Ele não é uma solução de nicho. Os produtos que estão sendo fabricados aqui no Brasil hoje, para veículos de transporte pesado, são veículos de produtos de linha das montadoras. Né? Então, a Scania lançou aqui o caminhão a gás, por exemplo, e isso é produto de prateleira. A Iveco vai lançar agora o caminhão a gás. Mesma coisa. Aí, no agro, trator a gás, tudo isso vai utilizar infraestrutura e tecnologia desenvolvida para o gás natural, que se aplica 100% ao biogás. Né? Só para também, talvez, dando rapidinho, né? O biometano ele é gás natural equivalente intercambiável. Então, quer dizer, ele é a mesma coisa que gás natural. Só a fonte dele, que um é renovável e o outro é fóssil. Né? O biometano reduz em 95% as emissões de CO2 especificamente, né? Particulado 99%. Então, assim, faz muito sentido, além de usar infraestrutura de transporte de logística de gás já existente também. E deixa eu te dar, vamos dar um passinho para trás. De onde vem, então, o biometano, para as pessoas entenderem? Porque muitas vezes fala, tem o biodiesel, mas e o biometano? Qual que seria, só para o pessoal que está acompanhando a gente, entender essa parte energética? Como é que, né, até dar um passinho atrás, para a gente falar o que, que é o de onde vem a produção do biometano? Então, o biogás, toda a matéria orgânica que decompõe tem potencial para gerar biogás. Então, resíduo sólido urbano, a parte orgânica do resíduo sólido urbano, resíduo agroindustrial orgânico, resíduo industrial orgânico. Então, e no Brasil, a gente tem um potencial enorme, né? A gente tem um potencial para substituir 70% do diesel do Brasil só com resíduo não utilizado. Esse 70%, ele está concentrado, quase 10% é resíduo sólido urbano, 45% na cana-de-açúcar e 45% no agro, de maneira geral. Então, ele está distribuído no Brasil inteiro. Então, a maneira correta de fazer isso é cozinha isso durante alguns dias em temperatura controlada, em ambiente controlado, em mistura. Você produz o biogás, esse biogás é uma mistura de metano com CO2, purifica, tira o CO2, sobra só o metano, que é o gás natural. É um negócio super abundante no Brasil, sendo desperdiçado numa escala importante, quer dizer, 70% do diesel brasileiro, perto do local de consumo, né? Tá no Brasil inteiro a oferta. E resolve o problema de reutilização desses resíduos, né? Na verdade, a gente está dando um renovável porque ele é bonitinho. Ele reaproveita e renova alguma coisa, né? Você dá a destinação para esse resíduo, transforma ele, o resíduo em adubo, né? Melhora a qualidade dele, gera adubo orgânico, e com isso você tem o aproveitamento energético. E aí esse biogás pode ser usado tanto para energia elétrica como biometano, e também agora está muita gente falando de hidrogênio e outros produtos, né? Então, eu acho que o biogás, você tem uma cadeia gigante de produtos que você pode fazer a partir dele. Né? E o Brasil tem esse diferencial. Lá fora, principalmente na Europa, foi criado um mercado associado com bastante subsídio, e a gente acha que aqui no Brasil a gente consegue fazer um negócio sem subsídio. Deixa eu te perguntar, dentro dessa lógica,
de produção desse produto, ele atende essa nova demanda que a gente está vendo aí sobre a respeito do ESG? Porque, como você falou muito bem, a questão elétrica, da bateria elétrica para veículos longos, veículos pesados, até faz sentido para veículos leves, né, a bateria. Agora, e muita gente quer enquadrar isso como ESG, sendo que você também tem uma produção de resíduos muito grande com as baterias. Há um entendimento de que o biometano, o biogás, ele pode atender essas demandas de ESG que as empresas estão tendo hoje para realmente elas se enquadrarem dentro dessas novas demandas? 100%, né? Acho que esse é um dos problemas do ESG, que ele sempre foi, eu brinco que a gente, biogás é ESG raiz, né? Ele tem um impacto social muito importante, ao dar essa destinação correta de resíduos. Ele tem um índice de emprego por unidade, sendo bem técnico agora, né? Mas um índice de emprego gerado por unidade energética muito mais alto que as outras alternativas. Ele é distribuído no Brasil, ele é local, faz parte da comunidade local, de uma economia circular local. A questão ambiental, né? Você transforma esse combustível passivo num adubo, né? E tem essa recuperação energética importante. Então, assim, e a governança, eu acho que aí é uma coisa individual de cada empresa, né? Mas, assim, a gente entende que é 100%, né? Inclusive, dentro dos pré-requisitos globais de destinação de resíduo, por exemplo, resíduo orgânico deveria todo ser destinado para geração de biogás. Então, Porque justamente, então, acho... porque você tocou num ponto importante. Às vezes, assim, eles fazem o ESG, aí criam os critérios, mas aí são critérios que às vezes não se enquadram. Tipo, por exemplo, o biodiesel no Brasil, né? Biodiesel é biodiesel, mas tem que atender aquelas especificações da ANP. Outros tipos de biodiesel, que às vezes são até mais bio do que os que são preconizados pela ANP, o cara não atende. Então, essa é uma pergunta de lei, tipo assim, será que os critérios do ESG acabam sem querer deixando de fora? Porque é uma discussão interessante que a gente poderia estar fazendo, né? Não, acho que isso aí, eu acho que a gente está super... Está alinhado, está atendendo, está atendendo, né? Está alinhado, né? Assim, se a sociedade quiser fazer a transição energética, isso é uma decisão de cada sociedade ou do mundo, né? Nós vamos ter que ter múltiplas soluções. Não vai ser uma solução única. Mas temos que focar em eficiência energética. Acho que esse é o nome do jogo, porque essa é a maneira de reduzir o custo dessa transição. E se ainda a gente puder usar a infraestrutura existente, ativos legados, para ganhar eficiência, né, e não ter que construir toda uma base nova de geração de energia, eu acho que é essencial. Então, essa integração do biogás com o gás natural, ou até mesmo esse mundo do hidrogênio que está sendo querendo ser construído, eu acho que é essencial. Por exemplo, você falou de aproveitar a infraestrutura. Por exemplo, um ônibus e um caminhão a GNV, e o biogás e o biometano atenderia normal, tranquilo, não precisaria de nenhuma adaptação. Aí a gente começa a entrar nos temas complexos, né? Todo mundo, assim, 100%, um ônibus a GNV, um caminhão a GNV é exatamente o mesmo que a biometano. Aí você tem, na cidade de São Paulo, o resíduo gerado pelos 10 milhões de habitantes do município de São Paulo seria o suficiente para substituir todo o diesel da frota pública da cidade de São Paulo. Da frota de ônibus da cidade de São Paulo? Caraca, isso poderia... A gente está discutindo tanto aí preço da tarifa, as empresas de ônibus reclamam tanto de combustível... Aí você tem a economia circular maravilhosa, né? O resíduo da gerada da população é capaz de transportar a população. A gente entende que num custo mais tão competitivo quanto um diesel, e aí a gente define uma rota tecnológica por ônibus a bateria. Quer dizer, não temos que manter abertas as opções. Eu acho que não é o papel de definir rota tecnológica. A opção para um veículo a bateria é uma definição de rota tecnológica. O que a gente tem que querer é critérios. Como é que são os critérios?
emissões locais, emissões globais, análise de ciclo de vida, do poço ao túmulo, né? Como é que foi produzida a bateria, onde ela foi parar, como é que é a energia elétrica que eu estou comprando para abastecer aquela bateria, na hora que eu estou abastecendo. Né? Então, assim, são todas questões que uma cidade como São Paulo não pode se furtar de discutir. Você só olhar, a gente vai lá e decreta, né? O ônibus, a bateria é zero emissões. Pera aí, né? Desculpa. Não é. Não é. Alguém vai lá e escreve, zero emissões. Não, calma aí, gente. Eu tive uma bateria lá que pode ter sido fabricada com um bom processo industrial, usando energia renovável, que foi feita uma mina certificada, o cobalto foi recuperado numa mina certificada, e no final eu tenho um compromisso do fabricante de reciclar as baterias. Eu também tem a logística reversa, né? Tem que ter o um compromisso da logística reversa dessa bateria, senão não adiantou nada. Mas eu também posso ter fabricado isso aí, extraído isso aí numa mina de cobalto no Congo, super complicada, fabricado isso com gás, com muita energia de carvão, rodar abastecido esse ônibus das 7 às 10 da noite no Brasil hoje, que vai ser basicamente termoelétrico para te abastecer, a óleo diesel, e ainda essa bateria vai parar no lixo, que vai gerar um lixão sem destinação correta. Então, assim, se a gente não pegar e na hora de tomar as decisões, não deixar, não limitar as opções tecnológicas, e sim colocar princípios corretos para a discussão, vai ficar complicado. Então, a gente corre o risco de tomar uma decisão e tudo para um lado, e depois... E essas questões de infraestrutura são coisas de longo prazo, 10, 20 anos, e depois a gente, ao tomar uma decisão, talvez, não baseada na melhor ciência, a gente ficar preso nesse negócio nos próximos 20 anos. Porque você falou uma palavra mágica, questão de rota tecnológica. Eu acho que nós temos que, sim, o poder público tem que dar sinalizações que ele vai preferir veículos sustentáveis, né, que não demandam de combustíveis fósseis, mas ele não pode dizer a rota tecnológica, porque a rota tecnológica muda. Eu acho que aí volta, né, assim, a sociedade brasileira investiu muito na década de 80 e 90 construindo a indústria do etanol, por exemplo. Vamos zerar o jogo, jogar essa estrutura que foi montada fora, né? A década de 80 no Brasil, a sociedade brasileira subsidiou, né? Custava 3 vezes o preço da gasolina, hoje custa, sei lá, 20, 30% a mais, mas era 3 vezes a mais, e durante esse período toda a sociedade brasileira gastou isso. Tudo bem, podia ser questionável na época se tinha que não subsidiar e tal, mas já fizemos, temos isso aí agora. E agora vamos zerar o jogo, pegar, tira fora isso. Não vamos mais aproveitar a estrutura de cana-de-açúcar montada aqui no Brasil de etanol e vamos tudo para carro elétrico. E vamos lá e vamos gastar 300 bilhões de dólares de infraestrutura, infraestrutura para montar redes de abastecimento de energia elétrica necessária para abastecer os, sei lá, quantos milhões de veículos brasileiros que a gente tem. Então, assim, a gente tem que tomar muito cuidado, né? Porque, assim, eu até agora me confundi, né? Assim, não são carros elétricos. A discussão é o carro bateria. O carro elétrico a gente sabe que é eficiente. Você tem um monte de coisa. Então, acho que o futuro do Brasil, e aí acho que inclusive o biogás entra nisso, eu acho que se a gente trabalhar em célula combustível, aliada, né? A célula combustível é uma maquininha que transforma biogás, etanol, biodiesel em hidrogênio, e esse hidrogênio roda o motor de maneira muito eficiente que gera energia elétrica. Isso. Então esse é a célula combustível, e talvez essa seja o futuro do Brasil, né? Você criar uma infraestrutura de célula combustível, e com isso você tem a densidade e usar para transportar esse hidrogênio combustíveis de alta densidade energética,
seja o biogás, seja o etanol, e aí, em alguns casos, biodiesel, algum tipo de biodiesel, e tudo isso pode abastecer uma célula combustível. Então, se mantém o benefício do carro elétrico, só que não precisa ter a bateria. Né? Uma bateria de um carro elétrico custa 500 quilos. Vamos ficar carregando pro resto da vida aí meia tonelada de bateria no carro, como se estivesse andando sempre o carro com 6, 8 pessoas dentro do carro, mais as pessoas dentro. Não sei se isso faz tanto sentido. Né? Então, eu acho que, voltando então, à pergunta inicial, para o veículo pesado, com certeza o biogás e o biometano é uma solução e disponível hoje, com redução de emissões de particulados em mais de 99%, 95% das reduções de emissões de CO2, tecnologia aprovada, disponível. A China está com 200 mil caminhões pesados rodando a gás, a Europa vendendo, os caminhões de Scania no Brasil um sucesso, não tem para entregar já no ano que vem. Então, coisas conhecidas, dominadas. Para o carro leve, o Brasil tem que ter uma clareza muito grande do que impacta a opção por um veículo elétrico a bateria. O veículo Exato. Elétrico sabe que é eficiente, mas será que agora é a hora de tomar a decisão? Ou se tomar a decisão, baseado nisso, sempre análise de ciclo de vida. Não dá para você fugir da análise de ciclo de vida. Na hora que você foge da análise de ciclo de vida, você corre o risco de tomar decisões erradas, né? Como é o caso do ônibus, do transporte de ônibus, a bateria, que é um problema para o Brasil. Assim, não é um problema, é uma das opções, não podemos fixar nessa única opção. Acho que o Brasil tem que manter elas abertas e pôr as soltas tecnológicas para competir em si. Isso, uma abertura realmente para que a melhor rota vença. E se, é que nem a gente fala, vai que daqui a alguns anos desenvolve uma tecnologia que a bateria dá alguma eficiência nesse sentido, olhando toda a questão do ciclo, né, dela, da produção. Agora voltando um pouco à questão do biogás, do biocombustível, gostaria que você falasse um pouco aí da GEL, da empresa de vocês, né, a respeito de como é que está essa oferta, né, de biocombustíveis. Como é que você vê aí o cenário para esse mercado, agora de uma forma geral, a gente focou um pouco em transporte, mas de forma geral, né, as parcerias, o modelo de negócio de vocês, como é que está essa experiência aqui no Brasil sobre essa produção e comercialização de biocombustível? A empresa tem quase 15 anos, a gente fundou ela em 2008, a ideia era um pouquinho antes. A gente faz gás a partir de resíduo de cana, especificamente. Também temos outros resíduos, mas a principal vertical é resíduo de cana. A primeira planta nossa está operando desde 2012. É uma curva de aprendizado importante. Tem 9 anos de operação já. Foi bastante desafiador. Eu acho que a gente trouxe uma novidade, que é a utilização dos resíduos sólidos da produção de cana na biodigestão, que isso nos deu escala e anualizou a produção. Acho que é importante o biogás gerar o ano inteiro. Então, a gente pegou outros resíduos na cana-de-açúcar. Na cana-de-açúcar, especificamente, sempre se falou de biodigestão de vinhaça, que é o resíduo líquido, do etanol. A gente desenvolveu uma rota que a gente adicionou os resíduos sólidos da produção também, e isso nos deu muita flexibilidade operacional. A viabilidade técnica e econômica do processo. Essa primeira planta, a gente está junto com a usina Copacana, que é uma usina aqui no Paraná, perto de Paranavaí. E aí a gente desenvolveu o segundo projeto junto com a Raizen, em Araraquara, um projeto importante, 21 megas. A gente gosta de falar que deve ser provavelmente a maior planta de produção de biogás do mundo, ou entre as maiores. E nós também temos um terceiro projeto com o Grupo Cocal, que é uma usina em Presidente Prudente, perto do Presidente Prudente, e a gente gera energia elétrica, biometano, tem um gasoduto dedicado a abastecer na região do Presidente Prudente. Essas duas cidades, esses dois projetos são de resíduos da cidade, e não da cana...
Sempre de canas. Tudo de cana, por enquanto. A cana tem uma escala muito importante, né? Cana, né, uma usina de cana tem muito resíduo disponível, né? Tem bastante resíduos disponíveis. Então, a gente acaba focando, né, um resíduo privado, então a gente acaba focando nisso. Né? Agora, tem muita coisa acontecendo, né? Acho que tem um pouquinho de vento nas costas, né? Acho que nos últimos 2 anos o interesse por tecnologias renováveis aumentou muito. Acho que está ficando claro a necessidade de novas soluções. Sim, claro. Eu acho que o combustível fóssil, a sociedade não quer mais. Acho que esse é o grande problema. Né? Você vai, o consumidor europeu, o consumidor americano de algumas regiões, o consumidor japonês, ele não quer combustível fóssil. Isso. Então é uma realidade. Então não adianta ir contra. Ele não quer comprar, ele não quer vender, ele não quer financiar, ele não quer que o fundo de pensão, onde está o dinheiro dele, invista em projetos de combustível fóssil. Então, isso é uma mudança. Só que, assim, eu entendo isso como uma mudança cultural das sociedades. Né? Lógico que tem países mais avançados, menos avançados. Mas faz parte do jogo, né? Faz parte do jogo civilizatório, né? E o Brasil tem esse potencial de ser uma potência industrial verde. Então, a gente tem que ter essa visão. Né? Se o nosso gás natural é caro, o nosso biogás é competitivo. Então, vamos fazer o biogás competitivo. Com isso, a gente pode fazer um aço descarbonizado, podemos fazer cimento descarbonizado. Eu acho que essa é a visão que a gente tem construído para o Brasil. Acho que talvez o Brasil perdeu a onda da industrialização, né? Muita coisa a gente deixou não fazendo, mas talvez nesse novo mundo que está se. E é uma mudança estrutural que vai abrir muita oportunidade. Sim, sem sombra de dúvida. Tem um cara que falou que essa história de verde vai ser a maior oportunidade de negócios da história, os próximos 30 anos, nessa transição. E, de fato, né, se a nossa matriz energética é o maior negócio do mundo, em 30 anos vai migrar para o verde, são trilhões e trilhões de dólares de oportunidade de negócio que vão surgir. E tem uma curva de aprendizado, né? Porque hoje, a gente está falando muito aqui, a gente hoje está chegando a lenha aqui na bateria, né? Mas o ESG vai dar essa caminhada de forçar a barra para uma matriz energética que eles acreditam, né? Que vai haver um primeiro momento de condução. Vamos ver que isso aí não vai dar grana, porque no final das contas o negócio tem que ser viável, tem que ter eficiência energética, e aí eu acredito que vai abrir as portas. Fortemente para, por exemplo, biocombustíveis altamente renováveis de fato, como por exemplo biometano e biogás. Então eu vejo uma ondinha, assim, uma onda, uma primeira onda, todo mundo falando de bateria, aí depois vão ver, não é bem isso, né? Não é tão renovável assim, e depois a gente tem uma onda de realmente de uma busca do energético. Porque hoje o pessoal está falando muito em ser verde, mas tem muita gente que está vendendo um verde meio alaranjado, meio verde, petróleo. Desafio, né? Eu acho que de não deixar greenwashing, né? Eu acho que essa é a história, né? Eu acho que essa é a grande Isso, sacada, né? isso. Mas tem muita Maquiagem. gente, tem... eu acho que é isso, a maquiagem, essa é uma coisa que eu entendo que não vai ter espaço, sabe? Eu acho que tem tanto acesso à informação, eu acho que tem muita empresa já começando a ficar preocupada, né? Com isso, de adotar os critérios corretos para não ser pego de calça curta. Agora sim, a gente aqui só falou das partes das coisas boas aí do biocombustível. O que você vê de dificuldade para implementação do biometano? O que você vê de barreira? Você tem alguma coisa que você enxerga como barreira, alguma restrição, barreira regulatória? O que vocês têm hoje como empecilho para o modelo de negócio? Parte regulatória já está praticamente tudo pronto, né? O que a gente entende é que, assim, ó, a indústria está tão acostumada a trabalhar só com fóssil que na hora do vamos ver tem detalhezinhos, né? Que acabam te. E aí isso é só tempo. Isso é técnico por técnico, pessoa por pessoa e construindo, né? Tem um negócio, sei lá,
você fazer hoje uma... O biometano é gás natural equivalente intercambiável. Beleza. É, aí a lei do gás foi lá e criou um artigo de novo, falou, deixou explícito que para todos os fins regulatórios, o biometano é gás natural equivalente. Aí vai lá, tem um benefício do governo que isenta de PIS/COFINS os investimentos, chamado REIT. Aí uma planta de tratamento de gás natural tem isenção de PIS/COFINS. Uma planta de produção de biometano não tem. Então, o subsídio é invertido, né? O fóssil tem isenção. E a lei diz que é a mesma coisa, só que eu não haja, você não convence o técnico a assinar a isenção. Né? Então, assim, são passo a passo, mas eu acho que por isso que talvez essa mudança da sociedade nos últimos anos é tão importante, que no dia a dia você começa a ter um diferencial. Né? E pelo menos o técnico do governo, da agência reguladora, começa a olhar isso de maneira, um preconceito menor. Né? Não preconceito, mas preconceito. E outra, que a gente, e aí eu concordo com você plenamente, que tem que tomar cuidado, porque não, nós estamos jogando, principalmente no mercado mundial, players muito competentes. Né? Para eles não transformarem essas barreiras de carbono e a descarbonização em barreiras não tarifárias para os nossos produtos. Né? Então, a gente precisa estar muito atento nisso também e construir, né, de maneiras que reconheçam o grande diferencial que o Brasil pode ter em diversas áreas. Se em algum lugar implementando o biogás pode ser competitivo, é no Brasil. Então, vamos ser uma base de produção global de biogás implementando e demonstrar isso para o mundo. Né? E não deixar que alguém vá lá e depois aproveite. Né? Todo mundo quer jogar o jogo até enquanto está beneficiando. Né? Aí quando a gente entra em campo, não era bem assim, a bola tem que ser cinza, não pode ser, a tua chuteira tá da cor errada, né? A camiseta tem que pôr do avesso. Então, aí começa, o negócio está tomando de 7-1, cara, e aí quando inverte o jogo, aí, né? E o Brasil tem esses diferenciais num monte de temas, né? Que facilita, que a gente também precisa garantir que sejam mantidos. Esse é um problema sério, né? As regras criam regras, depois vão lá e fazem. Aí não é que está mudando a regra, que você falou muito bem. Só cria uma barreirinha alfandegária aqui, cria uma restrição específica de um produto ali, então você acaba travando tudo. Agora, você falou da cana-de-açúcar, que realmente é onde tem escala hoje. Você vê uma perspectiva para o uso dos famosos lixões? Você falou um pouco disso, de resíduo da cidade de São Paulo. Isso aí está no horizonte mais distante para a gente, de se transformar em realidade? Não, já está acontecendo. Isso aí vai virar realidade, isso está virando realidade rapidinho. Tem projetos muito bonitos, né? Rio de Janeiro, Fortaleza, para a produção de biometano, né? Energia elétrica já é uma realidade. Isso está vindo, isso aí vai acontecer. Isso aí já é realidade, não tem nenhuma restrição regulatória que impede esse manejo desses resíduos para fazer essa produção de, seja de eletricidade, né, o biometano para fabricar eletricidade, seja como fazer um gasoduto ali para abastecer uma empresa de ônibus, por exemplo. Não, tudo tranquilo, isso aí não vejo problema nenhum. Isso aí está... Inclusive tem vontade, eu acho que foi bem moderna a renovação, por exemplo, da Congás, da concessão da Congás, que é a distribuidora de gás de São Paulo, ela deu prioridade ao biometano. Né? Isso foi agora faz 60 dias. Então, o biometano, na matriz da Congás, ela tem prioridade. Vamos definir aqui o que é prioridade, mas, por enquanto, ela tende ao gás natural. Então, acho que isso é uma sinalização muito clara do que é o futuro. Porque, assim, com a promulgação da lei, da nova lei do gás, que você até citou aí, que abriu essa questão de rota tecnológica, né? Considerando biometano com biogás, mas o que a gente vê é que ainda tem muitos impasses relacionados, mesmo a lei tendo trazendo grandes benefícios, você tem a questão de impasse da própria Petrobras. Enquanto a gente não resolver Petrobras, a gente não resolve a competição interna que existe dentro da Petrobras sobre o combustível, né, sobre o diesel e o uso do biogás e tal. E aí vocês podem tranquilamente, de repente, correr por fora. Né? É uma oportunidade de correr por fora
para realmente encher esses gasodutos brasileiros? Acho que é isso. O biogás ele tem muita flexibilidade, né? Você pode transportar produto de caminhão, gerar energia, você tem muita opcionalidade na monetização desse gás. Até pela escala dele ser menor, não são grandes projetos de infraestrutura e tal. Então, talvez você consiga sempre montar modelos de negócio, se antecipando a esse arcabouço regulatório aí que precisa sair. Eu acho que é uma decisão tomada da Petrobras, eu não vejo chance de retrocesso disso agora. Acho que isso, né, ela está saindo mesmo. Mas leva tempo. Né? E eu acho que o biogás ele consegue, dada a escala aí, de pequenos e médios projetos, talvez ter mais flexibilidade na hora de implementar os projetos e colocar de pé essa infraestrutura. Show de bola, sensacional, muito bom. Alessandro, você sabe que se deixar a gente vai conversando o dia todo, né? E o podcast aqui, a gente tenta fazer um podcast com um tempo limitado, mais curto um pouco, para realmente a pessoa da audiência a conseguir ali de forma bem rápida escutar o assunto que a gente está discutindo, ver no YouTube e tal. Então, quero te pedir aí as suas últimas considerações, o que, é que você gostaria de falar para o nosso público a respeito aí? A gente já falou bastante, mas alguma consideração final que você gostaria de fazer? Então, show de bola, Adriano. Obrigado pela oportunidade. Acho que a hora do biogás chegou. O Brasil fala muito de biogás já desde a década de 80. Biogás não é um negócio novo. Mas acho que agora todas as peças estão encaixadas, né? Tecnologia, mercado, interesse, usos para esse gás, acho tudo muito alinhado e acontecendo. Então, a gente está à disposição aí também, para ter ideia, quem quiser, para ter contato com a gente. A gente está louco para fazer novos negócios, novos projetos. Excelente, o Brasil precisa. Cara, muito obrigado, valeu pelo seu tempo, sei que é precioso. Valeu. É corrido, mas é isso aí. Gente, obrigado e obrigado a você que escutou a gente. Lembrando que transportar é preciso e que o nosso embarque é imediato. Obrigado, pessoal. Obrigado, Alessandro.